I can't remember when I started this journey. In my memory, I only see the reflection of your face worn away by time. Os portugueses dominavam Moçambique, mas também na sociedade moçambicana, a mulher era dominada pelo próprio homem. Ela tinha uma personalidade muito exigente. O ideal dela é ver Moçambique independente. One of the main characteristics of a colonial system is to refuse the right to education. They clearly understand that when people are educated, when people have access to information, they will claim their rights. Continua, significa que quando a pessoa tem dificuldades, os problemas são de todos nós, mas nunca parar.